Quando o paciente chega com dor, ele não chega com dor no disco. Não é o disco que está com problema aqui, não. Sabia disso? Não é o disco. O que acontece? Todas essas estruturas de ligamentos, todas essas estruturas de músculos que estão ligados ali, principalmente o músculo pterigoídeo lateral. Olha ali o pterigoídeo lateral, que tem dois feixes, superior e inferior, sendo o superior acoplado ao disco, tá? E todos esses ligamentos ao redor, capsulares, retrodiscais, temporomandibulares, todas essas estruturas ali são estruturas que estão inflamadas, que estão doloridas, e essas estruturas causam uma dor na articulação. E essa dor pontual por uma inflamação de ligamentos, uma inflamação de estruturas articulares. Beleza? Essa inflamação a gente dá um nome científico, o nome que vem de um critério diagnóstico internacional chamado DCPMD. É um critério diagnóstico validado para usar os seus critérios para diagnosticar problemas de dor articular.